Neste domingo, agora há pouco, agora à noite, um acidente aconteceu em frente à casa do Valmir. Ele é filho de Gerson da padaria. Como foi o Valmir? Você estava em casa e foi surpreendido? Um homem totalmente embriagado bate no seu carro. Foi, Cleto, filho. Eu tava na minha residência, deitado lá, assistindo o jogo lá. O cara chegou, bateu no carro, eu escutei aquela pancada, achando que tinha sido uma pessoa. Quando eu disse, ele foi meu carro. O cara quis se evadir, eu peguei ele ali na coletoria, trouxe ele pra cá. Ele, totalmente embriagado, deu um burro aqui na lanterna traseira aqui, quebrou. Eu disse, rapaz, não faça isso não. Ele disse, rapaz, eu pago, eu posso pagar, eu tenho dinheiro. Mas, meu amigo, pelo amor de Deus, tá errado, ainda fica dizendo que tem dinheiro. Ia bater no rapaz que trabalha no hospital, um enfermeiro. A sorte dele foi meu carro, se não fosse meu carro, ele tinha passado por cima desse enfermeiro. Rapaz, e a polícia chegou rapidinho e agiu. Rapaz, graças a Deus, o Cebetrão chegou bem rapidinho e fez a atuação aqui. Graças a Deus, vamos ver o que é que vai dar, né? Então vamos aqui com o policial, no local, a polícia competente como sempre e fazendo o seu trabalho. Surpreendido, portanto, com um acidente de cidadão, inclusive foi preso em flagrante. Ok, Cleto, o cidadão foi, a gente acabamos de prender ele aqui no local, certo? E vamos conduzi-lo até a cidade de Caicó para ser feito os procedimentos. O procedimento, autuação em flagrante em Caicó. Já tem a qualificação dele? Ah, positivo, vai ser em Caicó, porque aqui no final de semana não tem plantonista. E quanto aos dados dele, ainda não conseguimos, porque ele está muito exaltado ali, de modo algum está querendo dar identificação a gente.